Ó, vamos lá, hein? Tá pronto? Tá. Pronto pra gravar? Pronto. Então fala assim, tô pronto pra gravar. Tô pronto pra gravar. Fala pessoal, eu sou o Agassi, estamos aqui com mais LEGO 2K Drive, um novo jogo de LEGO. Dessa vez vamos jogar com o nosso querido Agazinho que tá aqui hoje, pronto pra gravar, né? Né. Então tá bom. Esse aqui é o jogo de LEGO e ele vai ver pela primeira vez a gente jogando. Então a gente já vai para as nossas corridas que a gente precisava fazer aqui nesse bairro, que é sempre à noite, gente. A gente vai enfrentar as cavernas aracnídeas, podemos enfrentar também o Papa Mosca e podemos enfrentar também, deixa eu ver, o Pântanos. Qual que a gente vai hoje? No Papa Mosca. Papa Mosca. Então vamos para o Papa Moscas para a gente correr. Bora lá. 1.600 metros de distância, eu gosto de fazer assim, ó. Passar no meio de tudo. Ir assim, ó. Passar no meio da cidade, correndo, pulando, soltando nosso nitro, pra gente ir descobrindo as atividades. O melhor jeito que a gente tem é exatamente esse. Então, bora chegar até lá, porque aqui é sempre noite, aqui é sempre a lua. Viu a lua? A garagem está próxima. Vem aqui me ver. Sunny Monkey, rapaz. Que bonitinho. Ó, vamos lá. Tem quanto tempo que você não aparece aqui no canal? É, tem dois tempos. Dois tempos? Isso é muito tempo, né? O pessoal tava perguntando como é que você tava, tava sentindo saudade de você. Mais última um vez. Dia no paraíso, opa, hein, Estácio? Isso mesmo, Vivi. Um belo dia de sol e natureza verde até onde a vista alcança. Fique na linha. Ah, sim, esse é o papel de parede do computador. Vamos ver o tempo. Ah, ai, caramba. Cadê o sol? Parece até que é outro fuso horário. Sinto frio e tristeza. Eu também sinto frio e tristeza. Você sente frio e tristeza? É. É. Então vamos lá. A nossa corrida agora é o Rei Mosca, o nosso grande rival, que é basicamente uma mosca de Lego. E ele corre no Mosca Móvel. Eu não sei se esse é o nome do carro, mas parece aquele carro de mosca ali. Então vamos apertar pra poder começar. Olha ali, ó. O carro dele parece uma mosca. Olha ali! Meu Deus! O lixo dos outros é um tesouro para o Rei Mosca. Vivi, lembro até hoje quando corri com o Papa Mosca. Fui atingido por um mata-moscas gigante. Olha. Essa foi uma experiência inédita para você? Foi sim. Eu até perdi a corrida, mas eu consegui entender o que as moscas sentem. Bom, Estácio, além dos mata-moscas, acho que os corredores também precisam ter cuidado com a larva de mosca explosiva. Eita. Os espectadores devem estar surpresos sabendo que as larvas de moscas podem explodir. Nossa, olha só, Estácio, essa com certeza vai dar uma boa história. Fiquem ligados na RN para saber mais curiosidade para contar aos amigos. Muito bom, muito bom. Vamos começar na água ali. Você acha que a gente vai vencer? Acha? Ó, ó nós ali. Então vai, hein? Já vamos largar na velocidade aqui, porque estamos em oitavo lugar e a gente tá pegando só a galera do trocadilho das moscas. Então temos o Rei Mosca, o Moscoso, o Zumbido. Tem só, ó, Asa Dourada, só a galera com nome top. Tá mal, o pessoal já tá se batendo ali, ó. Já tá se derrotando. Vamos pegar o fantasma, ativar. E bora lá, galera. Não desista. A Gazinho falou que acha que a gente vai vencer, hein? Esqueça isso. Opa. Ó, tá o segundo lugar e o primeiro lugar na frente, sendo que Rei Mosca tá aqui, ó lá. Já Bang. Tomou um mata-mosca na cara, mano. Pra ficar esperto. Tomara que essa fase seja boa conosco. Muito bonita, muito colorida, muito iluminada. Muita coisa acontecendo. Opa, olha só. Vamos lá, pra cima deles. Ah, nojo. Isso, acerta o Rei Mosca. Acertamos, acertamos. Uma grande ideia. Você tá soltando sua teia neles? Bom trabalho, bom trabalho. O Gazinho agora solta a teia do aranha. Ele tá aprendendo grandes poderes, grandes responsabilidades, né, filho? Não tá? Fala pra galera aí, grandes poderes. Grande poder é ponta habilidade. Isso suando, aí, tudo bem. Fazendo escola. Opa, segunda volta ali agora. Acertamos o Rei Mosca mais uma vez. Ele vai achar que isso é pessoal se a gente continuar acertando ele assim, ó. Mais uma vez, Rei Mosca já foi. Não, alguém acertou a gente de volta, mas o nosso míssil ainda tava pronto ali. Ixi, rapaz, achei que eu ia pegar. Achei que eu ia pegar o. Oh, oh, parece que acertando ele bem sem querer, hein? Eu achei que eu ia pegar o míssil
mas não foi. Mas tudo bem, vamos de fantasma. Bom que a gente passa por essa parte do mata-mosca toda com fantasma e ele não pode acertar a gente, hein? Mas os caras estão pegando atalho, ó. Ó, tô falando, mano. Ó o mosca ali de novo, neném. Muito cuidado nessa hora. Relâmpago, isso, acertamos o rei mosca, eu acho, hein? Mas aí tem um outro jovem aqui. Ih, rapaz, olha só como ele vem. Ai, parece que o míssil ia acertar a gente, mas aí acertou alguém atrás da gente. Tomara, hein? Ai, mano! Ui! Era disso que eles estavam falando, das larvas explosivas. Cuidado, cuidado. A gente não pode falhar na última volta, mano. Tem que ser ligeiro. Mata-mosca já acertou. Meu Deus, cara. A gente não consegue passar. Toda hora ele vem pra cima da gente. Você me surpreende. A finalização! Finalização! Não! Segundo lugar, neném. Oh. E agora? Vai ter que jogar teia. Vai ter que jogar teia nele de novo. Olha lá. Ele tá comemorando, sendo que ele nem venceu, cara. Ó, pior que ele venceu. Caraca, 2,29,38, 2,29,49. Foi décimos de segundo nossa derrota. Agora, Maito. O que você tem a dizer? É 4 anos que a gente jogou isso. Tem 4 anos que a gente jogou isso. Verdade, um ótimo comentário. Vamos tentar mais uma vez. Vamos lá, hein? Mais uma vez e dessa vez vamos jogar muito sério, ok? Precisamos vencer, ok? Isso aí, ó. Vamos começar nosso barquinho, já vamos lá. Esse Papa Mosca, o Rei Mosca, na verdade, que tá com o carrinho dele, é muito tenso, cara. Porque ele vai pra cima da gente e muito bom de se enfrentar, porque é um grande rival, mas difícil, maluco, difícil. Ela já tomou um raio, o nosso começo já foi pior do que o outro, cara. Mas a gente segue aí em sexto lugar, firme e forte, cuidado com essas bolinhas brancas, porque já viram o que elas fizeram conosco. Vamos tentar acertar esse cara aqui. Isso! Boa! Muito bom, muito bom, muito bom. O terceiro lugar foi garantido. Cuidado com os mata-mosca ali. Segundo lugar. Alguém apoiou ali. Alguém tomou um míssil que a gente jogou nele. A briga aqui entre quarto e terceiro lugar tá escabrosa. E vamos que vamos, porque eu não tô vendo nem o segundo nem o primeiro lugar. Vamos torcer pra... Ih, rapaz, o quinto lugar tá aqui também. O negócio tá tenso pro nosso lado. Aí, ó. O problema é que se eu jogar um míssil no segundo lugar, o primeiro lugar vai ficar bem de vida. Aí o bom é errar o míssil, né? Muito bom. E galera, tô trazendo o meu filho aqui hoje porque eu realmente acho que jogos Lego são importantíssimos pra poder começar agora a jogar, né? Voando. Jogar em família e tal. Ele ainda não consegue jogar, mas em breve, quando ele puder jogar, eu quero zerar os jogos Lego tudo com ele de novo pra poder mostrar pra ele essas franquias maravilhosas de uma forma de vista Lego. Você, né? Está aí, é uma forma de vista engraçada, que tira aí violência, essas coisas assim, pra esse momento da vida principalmente. Não precisa ter foco nisso, né? Enfim, e conta histórias maravilhosas que eu acho que ajudam. Isso. Ai, mano, tomei ali o Papa Mosca na cara. Eu acho que ajudam a... Ó, quarta volta. Última volta. Ajudam a criar e desenvolver a curiosidade e também a... Agora estamos voando. Imaginação, mano. Ah, meu Deus, só falta eu tomar um míssil agora. Segura, só faltava essa, neném. Olha lá, ataca o rei mosca. O que é dele tá guardado. Vai, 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 vai. Aqui agora, ó. Ó. Isso! Boa! Medo. 2 ataques ao rei mosca. Foi top isso. Manda teia, neném. Manda teia. Vai, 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 vai. Isso! Solta os poderes de teia. Olha lá, ó, o primeiro lugar chegando. Se ninguém passar, a gente... Yes! Com uma empurradinha, a gente venceu, cara. Comemora. Segundo. Ah lá, não, primeiro lugar, ó, ele comemorando. Foi bom, né? Aê. Ganhamos mais uma bandeira. A bandeira de número 12, eu acho. Barcaça Real do Mosca. O barquinho do Rei Mosca. Olha só, tem uma mosquinha na cara ali. Que top. Vida de inseto. O rival tá derrotado, ele tá um pouco triste, olha lá. A mosca de Lego ficou triste. O que você tem a dizer sobre isso? Tá bom, então. Então vamos no outro lado. Tá, vamos pro outro lado, mas primeiro vamos apreciar os nossos rivais, né? O Jumbo, o Rei Mosca, o Zumbido, o Moscoso, o Skit, o Acário e o Asa Dourada. Recebendo o comunicado da Torre da Embreagem. Eita. Tenho más notícias, jovem. Acabou de chegar isso aqui do correio. Você já ouviu falar de bancarrota? Nossa, eu certamente
Exato, né? O cachorro. Fiquei pensando. Talvez seja aquilo que botam pra fechar portas e janelas, mas. Rapaz, parece que não. É um cachorro parece de Lego. Eu trazia algumas mensalidades aqui e ali. Vamos ter que fechar caso eu não consiga uma pequena fortuna rapidinho. Os dois uivando. Ah, me perdoe. Mas que tal o grande prêmio da Copa Celeste? Ótima ideia, Latinha! Vencer a Copa Celeste realmente ajudaria bastante. Ora, talvez seja a única oportunidade de salvar isso aqui. Mas sem pressão. Sem pressão. Não, senhor Rabecão! Sai da mesa! Cachorro feio! Ah, eu sou Rabateu! Meu Deus do céu. De novo? Olha lá, ó, vamos ganhar a bandeira então. Mais 556 dinheiros de Lego, totalizando 10 mil dinheiros de Lego. Subimos para o nível 13, pessoal. Maravilha! Nem vi você passar por mim. E olha que moscas vêm tudo. É um fato. Pelo visto, você merece a bandeira quadriculada. Ah lá, humildade, ó. Ganhamos a bandeira quadriculada. Ó. Me dá aí, mosca. Aí, ó. Olha o tanto de mosca voadora ali comemorando. Em algum lugar por aí, deve ter uma mosquinha com cabeça de gente. Qual deles tem cérebro humano? Deixa pra lá. O que importa é que conseguimos outra bandeira quadriculada. Mais algumas e disputaremos na Arena Grande Peça do Vale do Garimpo. Ok. Maravilha, meu povo. Pântanos, cavernas, aracnídeas nos esperam na próxima gameplay. Eu me despeço de vocês aqui. Dá tchau pra eles. Fala tchau, pessoal. Obrigado por assistir. Se inscreve no canal. E deixa um like. E deixa um like. E o seu comentário também. E assista outros vídeos. Assista outros vídeos. Caraca, quanta coisa que a gente pediu pra galera, né?